E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Jurassic. Galera, deixa no comentário o que vocês acharam aí desse trailer aí. Eu achei top o trailer da atualização 1.0.3 que saiu aí. Achei da hora, que é um novo evento, galera. Então, trazendo pra vocês aí, primeira mão aí. Eu espero que vocês gostem aí. Mas eu vou ler aqui, ó, galera. Aqui tá a foto aqui, ó, galera, do evento aí do furgão caído aqui. Aqui vem dizer, vem aqui as informações deles aí que eu traduzi aqui. E não deve ficar muito boa, entendeu? Então não repara a minha tradução. Mas antes, galera, a gente começar a ler aqui, eu gostaria de pedir para vocês aí o like. Galera, dá like no vídeo. Vocês não estão dando like no vídeo, não tá ajudando o canal, galera. Os vídeos estão pegando poucas views, tá? Dá uma moral aí de dando like. E se inscreve no canal se não for inscrito. E galera, dá um pulo também lá no canal 2. Dá essa força pro Tubarão. O link tá aí na descrição aí. Tô postando PR lá todo dia. Vamos fazer essa série subir, galera. Vamos fazer aí essa série do canal 2 subir. Graças a vocês. Beleza? Bota lá hashtag Tuba. Eu vou saber que vocês vieram através desse vídeo aí dando um apoio, beleza? Mas vamos lá sem enrolação. Vamos ler aqui, ó, galera. Vamos ler aqui, ó. Os rumores dizem que o lugar do acidente é como um imã atraindo dinossauros, mas para valiosos pilhagem de troféus raros, você pode dar uma chance. Vamos lá. Até agora você só conheceu predadores comuns, mas os líderes são mais fortes e mais sanguinários do que seus irmãos. Rapaz, sanguinário, galera, olha isso. Tenha em mente que um encontro aberto com eles pode ser um teste real para um caçador. Nós somos caçadores de dinossauros? Seria isso? Ou estamos sobrevivendo, estamos fugindo dos dinossauros. Beleza. No entanto, para uma vitória você pode obter troféus, que são muito parecidos pelos comerciantes. Troféus, galera, será que a gente vai conseguir colocar troféus ali? Vai ter essa parte de troféus, conquistas? Pô, seria da hora. Você está pronto para conhecer a nova presa? Beleza, estamos pronto, galera, estamos pronto. Agora o que a gente vai fazer aqui, ó? Vamos invadir lá, fazer um testezinho aqui, galera. Eu já botei meu boneco para correr lá para Floresta nível 2, para ver, galera, se realmente mudou alguma coisa lá ou não, entendeu? Galera, tá pedindo pra mim invadir a floresta nível 3 e a pedreira nível 3. Eu vou invadir, tá, galera? Porque meu objetivo, na verdade, é subir XP, tá? Todo mundo sabe disso, já tomo no nível 50, né? 51 por aí, ó. Tomo aqui na floresta 2. 52, acho que 51, tá? Não chegamos no 52, não. Mas o objetivo é esse, igual eu fiz no Last Day, subir o um nível e depois eu vim só. Só. Opa, que sacana, rapaz. Olha isso. Querendo pegar o tubarão desprevenido, rapaz. Já deu duas paradas aqui no tubarão aqui, beleza. Vamos pegar a parada dele aí, ó. Tá maneiro aí, ó. Vamos pegar logo. Paradinha aqui no miudinho aqui, galera, fazer aquele esqueminha ali, ó. Pô, mal cheguei na parada aí, o bichinho já veio de pilantragem com a gente, galera. Que é isso, ó? Eu acho que já tem um ali querendo correr atrás da gente, galera. Tem um ali querendo correr atrás da gente ali. Beleza, vamos ver se dá pra pegar essa fruta aqui, ó. Deu pra pegar essa fruta aqui, ó. Tem que pegar as frutas aqui, tem que ficar ligeiro também com os boots, tá, galera? Tem que ficar ligeiro com os boots. Ah, pegou a gente, cara. Na hora que eu me abaixei ali, ele pegou a gente, ó. Vamos ver aqui, ó. Opa, vamos ver se ele vai cuspir. Ó, opa, vamos lá, vamos partir pra porrada então, vem, vem. Isso aí, ó. Consegui sair agora da cusparada dele aí, beleza, show de bola. Manguita ali, ó, galera, olha isso, a manga ficou mais viva, né, galera? Olha lá, ficou bonitona, rapaz, top demais. Rapaz, eles estão melhorando no gráfico também, galera, o gráfico tá ficando melhor, hein? Eu curti, hein? Curti aí, show de bola, vamos ver se vai vir mais algum, galera. Que esses bichinhos que cospe aí é carne de pescoço, tá, galera? Então a gente tem que ir na disciplina aí, pegando as manguinhas ali, galera, pra gente poder no. E na boa, e vamos lá, vamos dar mais uma voltinha ali, ó, galera, porque se ficar ligeiro aí, ó, pega essas pedrinhas aqui, pega essas pedrinhas aqui, e vamos lá, vamos com tudo aqui, galera, deixa o like de vocês, compartilha com o amigo de vocês, rapaz, gostei da atualização, tá, galera? Não apareceu pra mim ainda o evento do carro destroçado lá, mas em breve a gente vai estar trazendo a gameplay aí, opa, vamos invadir aqui, galera, que eu acho que não vem mais não, tá? Então agora a gente vai começar aqui na nossa disciplina aí, rapaz, olha o caixote como ficou lindo, cara! Muito top mesmo, ficou muito da hora o caixote, cara. Impressionante isso, curti demais. Rapaz, tá bonito aí, vamos jogar as paradas pra lá. Beleza, água a gente não precisa beber, tá com as paradinhas ali, beleza. Vamos deixar até ali, galera, vamos deixar até ali. E vamos lá, vamos pegar logo esse aqui, ó. Moleque, vamos pegar os sozinhos primeiro, entendeu? Ah, ele viu a gente, cara, foi muito pela frente dele. Então a gente tem que tomar cuidado com isso, tá, galera? Vamos lá, vamos por aqui, ó. Vamos por aqui, de lá pra cá que a gente vai pegando ali, ó. Beleza, show de bola. Não, vamos por aqui, ó. Rapaz, tudo é uma estratégia, tá, galera? Tudo é uma estratégia aqui. Beleza, ó. Vamos aqui devagarinho aqui, ó. No miudinho aqui, ó. Vamos pegar esse aqui perto do caixote aqui. Que a gente pega ele. Se os outros não vê a gente, galera. Ó. Não viu, show. Agora a gente pega o de cima ali, ó. Haha, moleque. Aí sim, hein? A estratégia é essa, tá, galera? Ó, de longe. Viu? Matamos três aí de boa, ó. Pô, só miúdo, cara. Só miúdo. Beleza. Vamos pegar aqui desse daqui. Depois que a gente voltar lá, a gente pega do outro. Tá, vamos aqui, ó, devagarinho aqui, ó, no miudinho. Na parada aqui, ó. Vamos pegar esse aqui por trás, ó. Vamos pegar esse aqui por trás. Tem dois por trás aqui, ó.
Isso aí, galera. A gente pega logo esse aqui, ó. Que esse aqui é grandão, né? Dá uma nele, ó. Dá uma nele, já era. Já caiu aqui. Ó, vamos abrir esse baú aqui rapidão. Ó, a mochila aqui, cara. A bolsa não mudou nada, tá? Não mudou nada, mas vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa boa aí, ó. Show de bola, tem bastante coisa legal aqui. Vamos ver aqui, tá diferente pra gente? Vamos pegar ele aqui por trás aqui. Essa é a grande estratégia, tá, galera? Pra quem tá começando no jogo, acredito eu que o outro lá vai ver. Não viu o dente de sabre e viu agora. Cara, impressionante esse dente de sabre aí. Beleza, e olha lá, tá vindo capar, galera. Tá vindo capar, vamos botar no automático aqui, tá pecar ele. Come aí duas para a gente, já era. Já caiu aqui pra gente aqui. Caraca, rapaz, isso aqui é top. Manga, joga manga pra lá. Vamos comer logo essa manga aqui que ele pegou a gente de jeito. Joga pra cá. Opa, pá, galera. Olha isso, que lindo. Pega aí, ó, show. Vamos pegar essas paradas todas aqui, galera. Pegar essas paradas todas aqui, beleza. E depois a gente pega, joga pra lá e vê o que a gente faz, tá, galera? Vamos pegar aqui do dente de sabre aí. Beleza, vamos pegar desse candango aqui. Tá bonito. Corda a gente. Apesar que corda a gente fabrica, né? Vamos jogar pedra pra lá e vamos pegar essa parada aqui. Depois que a gente matar todo mundo, aí a gente. O que a gente faz, galera? Eu peguei aqui do caixote. Vamos ver. Peguei do caixote aqui, beleza. Vamos por trás ali pegar aquele outro ali, ó. Esse é o grande detalhe aí, galera. Deixa no comentário o que vocês acharam aí do. Da parada lá. Show, já. Rapaz, esse aqui é o grandão. Dei mole, galera. Era pra ter pego o grandão de jeito ali, cara. Que aí a gente ia tirar bastante. Bastante vida dele e gastar pouca arma, tá, galera? A estratégia é essa daí, tá? Gastar poucas armas, beleza? Então vamos lá, vamos lá. O grandão viu a gente. Beleza, vamos pegar aqui do candango aqui. Esse pano não tá dando pra pegar, mas esse pano a gente consegue fabricar lá, tá? Vamos lá, vamos lá. Caraca, rapaz, é muito dinossauro. Eu acho que eles aumentaram a dificuldade aqui desses dinossauros aqui, hein, galera? Olha aí, vamos ver se a habilidade liberou. Não liberou, ainda não, né? Tem um caixote aqui, mas eu vou pegar esse candango aqui por trás daqui, ó. Show. Rapaz, tô mandando bem, hein, galera. Tô mandando bem. Vamos ver esse caixote aqui. Ih, no cospe não. Cara, ele deu 3 de dano na gente. Ele quer partir pra agressão. Então vamos lá, vamos lá. Não cuspiu, show. Quase que ele cospe na gente, galera. Quase. Pega a manga aí, vamos pegar a manga aí. Beleza, 100%. Aí sim, hein, galera. Aí sim. Não peguei a parada daqui dele. Vamos pegar o caixote aqui. Eu não abri o caixote. Vamos botar as paradas todas aqui dentro do caixote aqui. Depois a gente vê o que a gente faz, tá, galera? Vamos lotar esse caixote aqui. Rapaz, olha isso. Tá bonito, hein, galera. Tá bonito. Bora lá. Show. Ih, moleque, aí sim, galera. Aí sim. Beleza, vamos deixar só esses itens aqui, ó. Esse item aqui eu vou deixar. Vamos deixar aqui, vamos deixar aqui. Beleza, show. E agora, galera? E agora? A gente tem que pegar logo esse aqui, ó, galera. Será que vai vir uns três? Já sei o que eu vou fazer, galera. Já sei o que eu vou fazer, ó. É o dente de sabre ali, ó. Vou pegar aquele ali e vem o dente de sabre e não vem os três. Pô, ele viu a gente, cara. Impressionante, cara. Que mole que eu dei, hein, galera. Que mole que eu dei. Beleza, pega o dente de sabre aí, ó. O de lá vai vir, não tem jeito. De lá vai vir aí, duas neiras a gente já mata aí, beleza? Show de bola. Pega tudo que tem direito aí, galera. Pega tudo que tem direito aí. E vamos que vamos. Vamos que vamos, que aqui é tudo nosso, galera. Tudo nosso. Sapeca geral aí, galera. Sapeca geral. Vamos matar todos os dinossauros que tem aqui, tá, galera? Beleza, show. Isso aí, ó. Pega ele. E sapeca o outro logo aí, ó. Mas é, moleque. Com uma única arma aqui, a gente faz a festa aqui, tá, galera? O próximo vídeo eu prometo pra vocês que eu vou invadir, tá, galera? Eu vou invadir lá o. A nível 3 lá, que vocês tanto pedem aí. E nós vamos com tudo, tá, galera? Vamos com tudo invadir lá, nível 3. Pega essas paradas aqui. Eu acho que nós já zeramos, hein, galera? Acho que já zeramos o zumbi aqui. Beleza, essa mochilinha aqui já pegamos, tá? Zeramos, geral. Opa. Joga aí. Ah, não, filho. Aí não. Aí tu quer esculachar o tuba, né? Tu vem com essa porcariazinha aí, quer esculachar o tuba, né? Beleza, 100%. Pega aí, o que tem aí pra ele aí? Paradinha aqui, show. Tudo, galera. Vamos pegar tudo aqui. Beleza. Vamos botar aqui tudo aqui nesse caixote aqui, que a gente já pegou esse caixote aqui. Vamos lá. Vamos pegar desse grandão aqui. Beleza. E vamos jogar tudo pra esse caixote aqui, tá, galera? Jogar tudo pra esse caixote. Porque aqui é tudo nosso. Tudo no esqueminha aí, ó. É, rapaz. Agora complicou aqui, porque a gente vai beber uma água aqui. Enchemos os caixotes, galera. Vamos levar pro outro caixote lá. Depois eu vou ver o que eu vou fazer da minha vida aqui, cara. Pra levar essas mercadorias todas aí. Que é muita coisa, galera. Olha isso. É muita coisa, cara. Muita coisa mesmo. E vamos lá. Vamos com tudo. Joga até a parada pra lá. Vou deixar no automático aqui. O boneco vai fazer tudo agora, galera. Deixa no comentário o que vocês acharam aí. Valeu? O vídeo vai encerrar aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Aí matamos todo mundo ali. Você que tá começando agora, se liga na estratégia. Valeu? Tamo junto aí. Um abração. Foi!